Ah, me sentindo bem, né? Eu acho que o trabalho tem sido bem feito, né? Com o professor Alisson e o professor Senna, onde tem procurado fazer o melhor pra gente, né? E a gente tem se dedicado muito, né? Na parte física. A gente sabe que isso é fundamental, né? E entrando agora pra terceira semana aí, a gente sabe que tem muita coisa ainda pra melhorar, mas a gente tem trabalhado firme pra chegar no momento bom, né? Das competições, estar tá bem preparado, com uma evolução boa pra gente fazer um bom trabalho. Você, como é que tá fisicamente? Teve aquela parada, manteve, né, trabalhando. E agora essas semanas de pré-temporada, como você já tá se sentindo fisicamente? Cara, tô praticamente quase 100%, né? Até porque eu fiquei pouco tempo parado quando acabou a competição e já fiquei treinando com o preparador físico, o Clebinho, né? Físico. Então, na minha chegada aqui pra pré-temporada, já tava um pouco mais à frente, né? Isso aí, não só eu, como outros jogadores também que treinaram, né? Mas teve uma evolução melhor. E graças a Deus eu tô bem tranquilo, não tenho sentido dor, graças a Deus, não tenho sentido tanto desgaste, né? Então, isso aí pra mim é importante, para que eu possa estar bem preparado para fazer os trabalhos que o professor venha passar para a gente. É, dia 6 a equipe viaja para Pernambuco, né, para Camaragibe. Vai ter esses dias lá no CT do Retrô e no domingo, dia 9, tem o jogo treino com a equipe do Retrô. Já é bom para que a equipe possa também já ter entrando em ritmo de jogo, né? Sim, sem dúvida. Acho que isso é importante, né, para nós jogadores, passar esses dias lá, né, e fazer um trabalho que o professor tem em mente. E esse jogo treino aí vai ser importante aí para ele analisar, né, algumas coisas que ele tem em mente, com jogadores que ele pretende dar sequência, né, aí quando começar a competição. Então tenho certeza que vai ser de suma importância aí nós jogadores saber assimilar o que ele pensa, o que ele quer, para que possamos fazer um bom jogo treino lá. Mas a gente sabe que não vai ser fácil, a gente sabe que é um começo de pré-temporada e tem muita coisa para melhorar, mas eu tenho certeza que a gente vai tentar se adaptar o mais rápido possível para fazer um bom trabalho. Didira, com relação à equipe do Ferroviário, adversário do Asa na pré-Copa do Nordeste, o que é que você já tem de conhecimento dessa equipe? O que é que dá para esperar? Até porque é um jogo que vale muito para o Asa, um jogo único e decisivo. Cara, a gente sabe que é uma equipe que foi campeão brasileiro agora recente, né? E alguns jogadores saíram, o treinador saiu, e alguns ficaram e outros estão chegando. E a gente sabe que vai ser um jogo difícil, então a gente tem que se preparar bem, tem que estar bem concentrado, ciente que não vai ser fácil, mas que a gente pode chegar lá e fazer um bom trabalho e conseguir a classificação, que é o mais importante. Porque a gente sabe que são dois jogos, se eu não me engano, e esse primeiro aí é fundamental para a gente pensar em classificação para a Copa Nordeste. Então tenho certeza que nossa equipe vai estar bem preparada, bem concentrada para fazer um bom jogo, porque a gente sabe que não vai ser fácil, mas o grupo está ciente disso e estamos trabalhando forte para fazer um bom trabalho quando começar a competição. Para finalizar, a gente sabe que a equipe está sujeita a esse tipo de situação com relação ao Christian Luca. De certa forma, é uma notícia triste, né? Perder um companheiro assim, uma lesão que vai tirar ele, e principalmente porque ele é um dos jogadores remanescentes e um dos líderes desse grupo. Ah, sem dúvida, né? A gente fica triste por isso, né? A gente sabe da importância que é o Christian Luca, um grande jogador, um zagueiro que tem uma confiança plena, né? Não só da comissão, mas nós jogadores e para a torcida também. E a gente sabe que a perca dele vai ser difícil, mas eu tenho certeza que a diretoria está ciente disso, a comissão também, e eu creio que possam contratar outro zagueiro, né? E os que estão aqui, sem dúvida, dar conta do recado, porque não foi à toa que foram contratados. Então a gente está tranquilo sobre isso, a gente pede a Deus que Deus possa recuperá-lo aí o mais rápido possível, para que ele possa estar junto conosco aí na reta final da competição.